O Flamengo ainda sonha com o título de 2024, apesar de muitos jogadores machucados, mas a preocupação é os jogadores machucados. Então, sem enrolações, vamos para o vídeo, os créditos ao ESPN Brasil. Foi todo esse tempo treinar fora. E voltar e tudo, enfim. O problema não é o ano que vem, não. O problema é que quando voltar da seleção, dia 12, tem uma decisão contra o Bahia. É, o problemazinho, eu tô com você, é este ano, e para ouvir o Zinho sobre isso, me dá a tela, por favor, dos desfalques deste Flamengo. Não, então eu vou aqui, a gente ainda não tem ela prontinha para ler, mas eu já sei aqui, ó, o Vinha e o Cebolinha só voltam ano que vem, agora o Pedro só volta no ano que vem. Arrascaeta machucado, De La Cruz machucado, devem voltar em breve. Michael, 2 meses fora. O Gabigol deve voltar em breve, o Léo Pereira ficou fora do último jogo, e agora o Pedro também machucado. Não é só o Pedro, claro que o Pedro... Eu falei, não falei? Não, pulei? Pulou. Então, desculpa, é que a informação de agora é que também o Eric Pulgar sentiu dores musculares na seleção chilena, não vai jogar contra a Argentina, mas não está desconvocado, porque pode ser que se recupere, como é um problema muscular em princípio, para o segundo jogo da seleção chilena. Ozinho, está ficando complicado. Está ficando difícil ser competitivo, está ficando difícil se manter em 3 frentes com tantos problemas e sem um modelo de jogo sólido, definido, que seja só trocar peças e que as coisas estejam encaixadas. Muito complicado, muito complicado. Por mais que você tenha o melhor elenco disparado das Américas, você perde esse número de jogadores, né? Agora você fica mais disparado. Ou sim, agora você tem razão. Para mim já não era disparado. Para mim já estava bem parelho. É um dos melhores. Se todo mundo estiver bem em forma, é o melhor. É o melhor. Se todo mundo está bem. Mas há tempos que eu estou falando que fisicamente o time do Flamengo não está bem. Não estou aqui querendo culpar preparador físico, departamento de fisiologia. Pode ser o treinador nas escolhas. Que diz que a gente não poupa, a gente cuida. Então, como cuida, como está cuidando, como o jogador também se reporta ou se cuida também fora de campo. A verdade é que eu vejo o Flamengo caindo de produção, além dos desfalques, vejo um time que no segundo tempo cai na parte física e o jogo fica muito mais parelho. Então, um time que para mim tem o melhor elenco e que os outros clubes se reforçaram, ficou parelho, e agora com tantos desfalques, assim, se o Tite conseguir ganhar vários títulos, porque o presidente do Flamengo falou que não, temos que ganhar todos, jogar para ganhar todos, eu não acredito, fica difícil, porque no brasileiro já não é líder e já tem uma distância. Posição para posição, tem os reforços, eu não estou ignorando isso, mas fica complicado, Pascoal, e me lembra que o filho da Gávea, que em 2018, setembro de 18, quando ele era do Fluminense, ele já havia tido uma lesão no joelho que também o desconvocou da seleção brasileira, ele voltou em abril do ano seguinte, foram 234 dias de recuperação. Ah, eu continuo desejando toda a sorte do mundo para o Pedro. Com as palavras sozinho, um garoto sensacional, um centroavante acima da média, eu torço muito para a recuperação dele. Agora, às vezes, você tem que tratar o limão como uma limonada. Não dá para você só ficar achando que o limão está azedo. O que, que tem para se pegar aí agora? As novidades, as contratações, os jogadores que estão chegando. O Flamengo contratou 2 novidades, uma para o meio campo e outra para o ataque. O Flamengo ainda tem soluções e pode colocar esses jogadores em campo. Se perder o Eric Pulgar, o Flamengo tem solução para volante. Para mim, a distinção são 3 jogadores que o Flamengo tem, que um não vai voltar tão brevemente, que é o Pedro, e os outros dois vão voltar. Né? De La Cruz e Arrascaeta. Sim. Esses caras, o De La Cruz e o Arrascaeta, fazem uma falta de outro planeta. Sim. Para o Flamengo. Isso é uma coisa indiscutível para mim. Nas outras posições, o Pedro, De La Cruz e o Arrascaeta, esses aí, nesse instante, no Flamengo, eles não têm substitutos.
Eles têm jogadores com muita boa vontade, que querem ajudar, que têm qualidade, mas a qualidade desses caras é muito superior. É, pode ser que o Alcaraz substitua um dos dois em caso de necessidade, né? Ou pelo menos diminua a minutagem. O Alcaraz pode jogar no meio, do meio para frente, né? O outro atacante pode chegar e fazer, porque ele joga nas três da frente, como o BH também faz. Dá uma olhada na lista aí. Vinha, Arrascaeta, é, só confirmação, né, de todos Michael, os lesionados Gabigol, do Flamengo. Léo Pereira e Pedro. E eu acho importante só a gente ponderar 9. Sempre que Vinha, Cebolinha e Pedro não voltam mais este ano a jogar bola. E aí eu não sei, assim, daqui a pouco volta o Gabigol. Não vai ser o Carlinhos o centroavante substituto do Pedro. Será o Gabigol ou vai começar a jogar com o Bruno Henrique ali no meio e colocando os jogadores do lado? Essa vai ser uma dúvida pro Tite resolver. É mais uma que o Tite questionado com o formato de jogo do Flamengo. Agora vai ficar questionado quanto ao aproveitamento desses jogadores novos que acabam chegando. Sim. Né? Por exemplo, a lateral esquerda, o Alexandre, na minha opinião, diferente da Duzinho, e eu respeito a opinião dele, e para mim joga o Alexandre na lateral esquerda. Acho que vão jogar os dois, né? Porque do mesmo jeito que o Ayrton Lucas está desgastado, está cansado pela sequência, o Alexandre também vai ficar. Mas num time base, o Zinho foi muito feliz quando ele falou, não quer definir qual vai ser o campeonato, mas com tanta gente fora e de qualidade, daqui a pouco vai ter que escolher um ou outro. A não ser que o Flamengo... Então, contrate... uma paradinha dramática. A não ser que o Flamengo contrate um centroavante. Vai que tem aqui alguma coisa. Ó a cartinha querendo sair daqui, ó. Vai que a cartinha tá aqui. Não dá para confiar no Gabriel? Mas aí é o seguinte, o Mauro falou, botar o BH vai ter que mudar, vai ter que mudar o formato de jogo. Com o Gabriel não é o Pedro, ele vai sair da área, o Pedro é mais dentro da área. Sim, outra característica. Então, são coisas que a gente... Eu não sei. 2019, quem que era? Gabriel Bruno Henrique. Gabriel Bruno Henrique. É, mas era 4-4-2, né? Não, mas era 4-3. Passe a jogada desse jeito, ué, caramba. E aí o Tite da Cavalião. Dá uma ligadinha aqui pra mim. Dá uma ligadinha. Ô, Tite, você não é Cavalião? O que foi? Não, desculpa, não, Zinho, eu não te escutei. Porque eu tava empolgada aqui com o telefonema que o Mauro vai dar. Você lembrou do ano que jogava Gabigol e Bruno Henrique. Mas assim, quem era o ponta que dava atitude era o Bruno Henrique. Sim, claro. Porque pelo lado direito era o Everton Ribeiro. Era um 4-4-2 com o Everton Ribeiro perto do Arrascaeta no meio. Com o Arão e com o Gerson. Perfeito. Então era um 4-4-2 com o Bruno Henrique aberto mais pelo lado esquerdo e o Gabigol e que se encaixam, que se entrosam. Peraí, como o Pascoal falou, tem soluções. Eu não acho que tem soluções para todas as competições. Porque você vai ter um time titular. Sim. Mas para você jogar o brasileiro, vai ser esse time no brasileiro, na Copa do Brasil e na Libertadores? Não dá. Não dá. É um elenco parcelado, Mauro. Você falou uma coisa interessante. Eu acho que agora, mais do que nunca, essa declaração do Tite vai ser olhada, né? Porque é a hora dele provar, mostrar realmente que pode ser esse camaleão. É, pode ser esse 4-4-2 aí, qual o problema? Ah, saiu o Everton Ribeiro, agora vai ser o Gerson ali, agora tem, continua o Arrascaeta e eu vou ter o Nico, né? Agora, precisa ver se é isso. Aí concorda, aí ele vai montar, vamos supor, com o que tem, esqueceram o Carras, que chegou, vou montar um time ideal. Aí, como diz o Zias, time ideal vai aguentar quantas partidas, né? O Alexandre, você falou que vai sentir com o tempo? Não, né? Faltam o quê? 13, 14 partidas do brasileiro e umas 8, se o Flamengo disputar tudo. Tem 20 jogos para jogar esse ano. Quem vem de 50 jogos vai para 70, mas o outro que acabou de chegar aí que nem estava jogando... Faltam quantas rodadas de brasileiro? Não vai se machucar. 14 de brasileiro? É, o Flamengo tem um jogo a mais ainda, 15, né? 15. O Flamengo ainda faltam 15. O jogo de volta das quartas... Se fizer todos, né? Sim, se for até as finais todas e tal, põe aí mais 10, 12 jogos, com 14... Com 15, vai dar quase 30 jogos, 25. Aqui acabou de chegar, tá bom. 25 e 30. Isso aí o jogador brasileiro fez tudo. Vamos pensar imediato. Ah. Vai acabar a data FIFA, o Flamengo volta a jogar no dia 12 contra o Bahia, perfeito? Sim, perfeito. Aí no final de semana tem o Vasco, clássico do Brasileirão. Sim.
que é dia 15. Sim. Você, depois tem o Peñarol, dia 19. Tem todos esses você tem todos esses jogadores lesionados. Ah, tem um período aí dessa data FIFA que todos estão em tratamento, provavelmente Arrascaeta, De La Cruz, o próprio Gabigol, pode estar à disposição. Mas é viável você colocar eles nos três jogos, não, que são jogos com intensidade altíssima? Um é decisão contra o Bahia, o outro é o clássico contra o Vasco, no Brasileirão. E o outro, é o primeiro jogo da Libertadores em casa, que você tem que, Que fazer o da Libertadores, três decisões. Eu acho que aí vai entrar uma questão de dosar minutos. Assim, de entrar contra o Bahia com o que tem de melhor, garantir o placar. Sim, aí, eu estou desenhando o cenário aí ideal, aí, né? É uma questão de priorizar. Priorizar. E rodar os caras, versão, né? A tradução do Zinho. Chegaram, botar o Alcaraz. Um tempo. A tradução do Zinho. O Gerson vai voltar descansado ou cansado? Não sei se o Gerson vai voltar cansado. Mas aí, jogador, olha a respostinha da Gávea. A respostinha da Gávea. Já mandou mensagem para você? Quer derrubar o Tite. Ah, o respostinha está danado. Ele já até falou em Luiz Castro e tal, o respostinha tá danado. Ele tá danado nesse negócio aí. Não, peraí, gente, calma, não tá na hora de tomar nenhuma medida drástica dessa maneira. Mas, assim, o Tite talvez precise se readequar. Precise, como eu disse, mostrar esse camaleão que mora dentro dele, segundo ele próprio na última entrevista coletiva. Não, mas aí é o seguinte, a visão do camaleônica do Tite vai passar diretamente pela priorização do que ele tem que enxergar. Agora, o Flamengo entra num funil, né? Que o Flamengo vai ter que dar dá para ganhar o Campeonato Brasileiro? Difícil. Dá. Tem um jogo a menos que o Palmeiras e se ganhar, se iguala ao Palmeiras. Sim. Vai brigar lá em cima. Perfeito? É essa a intenção? Eu já disse aqui, se eu fosse, como diria aquele repórter amigo meu, se eu cesse, mas eu não sou, se eu fosse alguém do Flamengo, eu diria, Tito, dá uma olhada na Libertadores. Deixava esse negócio de brasileiro para quem está só no brasileiro, né? É difícil, mas não é impossível para o Flamengo, que já conquistou tantos títulos de campeonato brasileiro, tem um bom elenco, tem grandes jogadores, não é impossível para o Flamengo. A briga esse ano está grande entre Botafogo, Fortaleza, Palmeiras e Flamengo. Deixe seu comentário, seu joinha e até o próximo vídeo.